Oi, gente, tudo bom com vocês? Cá estou mais uma vez para falar um pouquinho aqui de um assunto que essa semana me veio em mente. Eu falei assim, isso aqui é um bom tema para o nosso Pílulas, né? Eu sei que já tem um tempinho que eu não venho aqui conversar com vocês no Pílulas, mas deixa eu mostrar onde estou, que quem me acompanha sabe que eu amo esse lugar. Quem aí já adivinhou? Estou aqui, gente, no Parque Aldeia do Imigrante. Já fiz inclusive um episódio do Pílulas aqui sentada deste balanço, ó. Maravilhoso. Só de novo, né? Tem que ter cuidado para não ficar assim, ó. Tem que parar aqui, que eu vou me empolgando e vou balançando ele. Mas enfim, gente, vamos lá. Estava eu pensando, né? Porque tem muito a ver com a nossa ansiedade. A gente é muito ansioso, né? Não todo mundo, óbvio, né? Mas acho que boa parte da população está ansiosa por diversos fatores, né? Então, o que que eu pensei? Na nossa ansiedade, na nossa ânsia de falar, de divulgar as coisas, né? Muitas das vezes a gente acaba falando muito dos nossos planos, dos nossos projetos. Quando na realidade, no meu ponto de vista, né, a gente deveria se calar um pouquinho, sabe? Eu costumo falar assim: enquanto a semente não for germinada, não crescer, não der frutos, não tem por que a gente sair espalhando a informação por aí, né? Então, o que que eu quero falar com isso? Tudo é energia. Quem me acompanha aqui também sabe que eu sou muito dessa vibe de energia, né? Nós somos energia pura. Então, assim, eu acredito que quando a gente fala muito dos nossos planos por aí, pode ser que tenha uma interferência, sabe? E quando eu falo assim, ah, pode ser energia de inveja? Pode, né? Porque tem aquele ditado que as pessoas querem ver as outras bem. Claro, gente, não todo mundo, né? Eu detesto generalizar as coisas. Só que elas não querem nos ver melhores do que elas. Então, assim, é triste, né? É muito triste. Porque a gente deveria ficar feliz com o crescimento, com a evolução, com a conquista das outras pessoas. Mas, infelizmente, também sabemos que nem todos são assim. Infelizmente, mas enfim. E aí, talvez na nossa inocência, a gente tende a querer compartilhar, sabe, com muitas pessoas o que a gente está planejando ainda fazer, só que ainda não está concreto. E nessa da gente falar, a gente não sabe, na realidade, tem um ditado que fala, né, coração do outro é terra que ninguém conhece, né, que ninguém pisa. Então, assim, a gente não sabe o que o outro vai achar realmente, sabe, se vai torcer pela gente ou não. Ó, eu balançando, pera. Se vai torcer realmente ou não. Por nós. Então, assim, para evitar interferência, é melhor não falar nada, sabe? Fala depois que tiver. Eu sei que dá vontade, né? Fala depois que tiver pronto, tiver já todo mundo sabendo, mas antes é melhor não, porque, gente, tem energia que trava e a energia da inveja é terrível, ela trava mesmo. E como, infelizmente, a gente não tem saber quem está sendo tão assim hoje, porque às vezes, gente, tem gente que a gente super acredita, mas que infelizmente não torce tão a favor assim. E sabe como a gente percebe isso? Pelo olhar da pessoa. Infelizmente aconteceu isso comigo uma vez, de eu contar uma coisa, e olha que eu sou super reservada, tá? Eu só contei depois que tinha acontecido, mas ainda assim, depois que tinha acontecido, que eu contei, que eu olhei pro olhar da pessoa, que eu super confiava. Sabe aquele olhar tipo assim, ah, legal. Sabe aquele olhar que a pessoa ficou sem graça? Foi isso aí. Aí eu falei assim, ah, tá, fingi também que, né, deixei quieto, porque eu vou falar o quê, né? Aí tá, a vida que segue. Então são coisas que a gente vai aprendendo, sabe? Mas tem outra energia também que é muito prejudicial, além da energia da inveja, é a energia também assim, por exemplo, quando você vai contar algo para alguém mais próximo de você, que você sabe, aí você falar que tem certeza, certeza que a pessoa vai querer teu bem, que a pessoa vai torcer por você, pelos seus planos, pelos seus projetos. Só que o que que acontece, gente? Nesse caso, não é a energia da inveja que pode atrasar ou ficar ali empatando, né, a evolução, o fluxo natural das coisas. Mas o que que acontece? Às vezes, por a pessoa se importar muito com você, se preocupar muito, não querer que você sofra, também é uma energia que pode atrasar um pouco. Porque, por exemplo, vou dar um exemplo muito, muito simples assim. Vamos supor que você queira ir para o Japão, se mudar para o Japão. Aí você tá, você vai, tá tudo pronto, tudo planejado, só falta comprar a passagem. Aí você, ah, quero mudar para o Japão, não sei o que, tô pensando. Aí você fala, né? Aí às vezes você vai falar com uma pessoa mais próxima que se preocupa realmente, sabe? É verdadeira, se preocupa, tem medo que aconteça alguma coisa ruim com você nessa transição. Poxa, vai estar longe de família, de amigos, longe de casa, longe do país. Imagina, é muito longe o Japão, né? Então é normal.
óbvio que é normal a pessoa se preocupar. Só que até essa energia de preocupação, que é uma pré-ocupação, também pode atrapalhar. Não é de inveja, não é, mas é uma energia contrária à energia do fluxo, que seria seguir, que é a tua energia no momento. Você quer seguir, você quer fluir, mas qualquer energia contrária, seja ela por qual motivo for, pode atrapalhar e pode atrasar. Então, enfim, é só uma reflexão que eu estava fazendo essa semana, que eu falei, acho que isso aqui dá para colocar lá sim, no Pílulas de Reflexão, só para a gente pensar um pouquinho, né, gente? Eu sempre falo que isso aqui é democrático, eu falo daqui, vocês falam daí, a gente aprende um com o outro, daqui a pouco vocês colocam uma outra percepção que eu não pensei, que eu vou aprender também. Então eu sempre falo, coloquem aqui nos comentários, vamos comentar, vamos interagir, tá bom? O que vocês acharam? Se vocês têm uma outra percepção também que eu não pensei a respeito, né? Essa questão de energia que eu super acredito. E é isso, gente. Espero que tenha contribuído de alguma forma para alguém, né? Que esteja passando por alguma situação, porque eu super entendo, gente. Só que, por outro lado, para mim é muito fácil não contar antes que aconteça algo, porque eu sempre fui mais reservada mesmo. Até eu falei assim, ah, Tati, você não fala nada. Eu falei assim, gente, é meu jeito. Eu sempre fui assim, entendeu? Eu não consigo chegar e falar, porque eu estou pensando em fazer. Não, quando a pessoa viu, eu já fiz. Então, assim, claro que isso é de cada um. Para quem é mais reservada, é claro que é mais fácil agir assim. Para quem não é, eu entendo que deve ser assim um dispêndio de energia maior para poder fechar a boca, entendeu? Mas, gente, eu garanto, vale super a pena, né? Deixa quietinha ali, você e Deus, Deus e você. Eu sempre falo, você não vai fazer mal para ninguém, não vai prejudicar ninguém. Se você tá só fazendo a sua parte para seguir seu sonho, então, né, pesquisando, tudo bonitinho, então segue em frente. A gente tá aqui para viver, para evoluir, para realizar sonhos e para nos ajudarmos, né, uns aos outros. E é isso, espero que este vídeo tenha ajudado você de alguma forma, né, e aproveitar para agradecer mais uma vez a presença de todos aqui, aos novos que chegaram agora, gratidão mais uma vez, viu? Aqui no canal a gente fala muito da Serra Gaúcha, e um pouquinho aqui a gente faz essa reflexão aqui no Pílulas de Reflexão também, que eu acho que é válido, a gente, afinal a gente encarnou para evoluir, né? Então, se a gente pode aprender uns com os outros, por que não? Então, foi essa a ideia de eu inserir este quadro aqui no canal também, e gratidão aos de casa, que sempre estão ajudando no compartilhamento dos vídeos, seja compartilhando, comentando, curtindo, né, interagindo de alguma forma, e agradeço demais porque isso faz muito bem para o algoritmo, isso ajuda demais a divulgar o meu trabalho aqui na plataforma. É isso, gente, gratidão mais uma vez, fiquem todos com Deus, até o próximo Pílulas de Reflexão, até o próximo Caminho Fala, até o próximo vlog, até o próximo vídeo. Tchau!